Vem o safety para recolher. A partir de agora o coração vai batendo mais rápido. A luz vermelha já está acesa. Felipe Batista vai aumentando o ritmo. É pé para baixo, é velocidade para cima. Vamos acelerando juntos. Está aberta a grande final, a super final da Stock Pro Series. E eu digo para você que o Marquinhos Gomes e o Denis Navarro meteram o carro onde não existia espaço, eles passaram. E o Felipe Batista vai mantendo a primeira posição. Pedro Cardoso, Bruno Batista. Já dá um passeio ali pela área de escape, vão deixar todo mundo passando. Gaetano e Kaká saindo dos boxes. Porque o Júlio Campos vem forte ali atrás dele. O Felipe Massa também. O Felipe Lapena já vem junto, já dá uma escapada, já dá uma traseirada. Casagrande escapou. Eita, Casagrande. Ele já vinha na quinta posição, vai perdendo posições ali. Tá praticamente voltando para a posição original dele de largada. Perde a posição pro Alan Kodair, perde a posição também pro Lapena. Só que ele vem para cima, vem para recuperar a posição, vem junto com ele o Ricardinho Maurício. Vai tentando pegar, aproveitar o espaço ali o Ricardinho Maurício para cima do Marcos Gomes. Eles vêm lado a lado, trecho de subida. O Felipe Lapena vem logo ali atrás para cima do Denis Navarro. A gente olha lá na frente, o Gabriel Casagrande vai se mantendo ali nas primeiras posições. É o sétimo colocado nesse momento. O Ricardinho vai tentando chegar na frente, se esfrega aí com o Felipe Lapena. Tem esfrega de porta lá na curva 1. Pedro Cardoso. No final da reta. Olha lá, e tem fumacinha subindo. Tem Pedro Cardoso, Átila e Galídia. É a super final da Stock para você ligado, conectado com a gente. Já somos 8.700, quero 10 mil, galera. Galera do YouTube, vem compartilhando o link, vem deixando o seu like. Na verdade era Galide e Zonta com o E aí Pedro você Cardoso. Vê o Gui Salas com o Marcos Gomes. Marcos Gomes já coloca por dentro, já ganha a posição. E aí já deu ruim para Sérgio Gimenez. É a zica do patrocinador. Já vai para fora ali o Serginho Gimenez. E teve enrosco ali com o Julinho, com o Thiago Vivacqua Petekoff. E o Gianluca Petekoff. Que ajudou ele a endireitar o carro, na Exato. Verdade. Exato, né? Se o Gianluca não dá aquela tocadinha no acelerador, não ia liberar, né? Olha o Gaetano. Não ia endireitar o carro. Largou dos boxes, olha só, ele com o Vivacqua. Briga de novatos aí. E o Kaká vem junto na Já esteira. Já vem junto ali o Kaká Bueno. O Felipe Massa se esfregou com o Felipe Lapena nessa, né? E aí o Lapena vem por dentro, já tá danificado. E é o Tuca Antoniazzi, já aqui no fim da reta. Rodou, olha como já ficou o carro do Felipe Lapena no toque. Felipe Batista vem pela reta. O Matias Rossi vem com o uso do botão de ultrapassagem. Coloca por fora. Andale, andale. E vem pra ser o líder da prova. Vamos. Matias Rossi pra delírio da galera da Argentina. Vieni Matias Rossi. Vamos. Isso é tremendo. E olha o Gabriel. Rossi. Gabriel com o Rubinho. Isso Gabriel é com o Rubinho, ali atrás. E tem disputa pelo título mais ali atrás. Legal, queria ver. Legal. Felipe Batista. Ei, agora rapaz. Vamos ver quem passou, quem passou. Quem passou, quem Segurou, passou. Aí, Rubinho segura. Gabriel Casagrande já é o quinto colocado, vem pra cima do Rubens Barrichello. O Gabriel agora assumiu a posição que ele queria. Ele tá nos cinco primeiros, estão os quatro que estão disputando o título. Então ele tá ali na posição confortável dele, vai administrar exatamente como o Daniel tá fazendo. E olha, o Felipe Batista já coloca o botão de ultrapassagem. Já vem pra assumir a liderança de prova novamente o Felipe Batista. Vem pra confirmar a primeira posição. Ih, será? Olha lá, tem o Petekoff parado ali, entrando nos boxes. Deve ser fim de prova pro Gianluca. E temos aí uma investigação sobre o uso de traçado não oficial pelo Marcos Rossi, que foi na largada que a gente falou que ele passou exatamente. Exprimido safety no car, muro. Hein, safety car. E aí, safety car. Por que será, hein? Será que vazou óleo do Gianluca? Pode ser. E, ó, Camilo também. Camilo, problema mecânico, como pode ver. Será que vazou ali alguma Gianluca, coisa? O pessoal já vai colocando o carro pra dentro do box também. E tá sendo fumaça do carro do Thiago Camilo então lá. Então deve ser dali que veio o vazamento. Vamos ver, acompanhar. Ó. Imagem recuperada, a gente não... Plástico na pista, passou voando. Thiago Vivacqua. Ele bateu. Lá não na freada da oposta, da reta principal, bateu, passou bateu, reto. Bateu. Bateu legal. Bateu lá na barreira de pneus. O Thiago Vivacqua e tá aí a causa. É... Do safety car. Retorno desagradável ali pro Thiago Vivacqua. 5 segundos de penalização para Marcos Gomes. E vai relargar. Na largada, ele usou o traçado não oficial. E a partir de agora a gente vem com green. Vamos pra relargada de prova. O Felipe Batista já vai acelerando. Pra manter ali a liderança de prova, Felipe Batista. O Matias vem junto com ele. E aqui de trás o César Ramos já vai pro ataque ali pra cima do Rubinho, hein? Aí, de repente, pode até rolar uma ajuda em termos de disputa pro Gabriel Casagrande, que tá ali um pouquinho mais atrás. Mas o Rubinho tá na dele. Andando aí sempre entre os cinco primeiros,
a situação do Rubinho praticamente se resolve. E acabou a corrida pro Matias, infelizmente vai recolher. Que pena. É uma despedida amarga. Que pena, a galera vai tentar trazer o carro. Ah, já saiu do carro ali, ó, já saiu do carro. Já tá fora o Matias. Mas que pena. Uma pena mesmo. Vinha fazendo uma corrida espetacular, tinha feito a melhor volta da corrida. Agora a culpa é de quem? Do pirulito da full time ou do... Eu vou deixar esse assunto pro pessoal que tá naquela carreta bacana, que a gente não cheia de tecnologia. Olha só, vai baixar. Liberou. Na hora que liberou... A suspensão traseira ali do Denis Navarro, hein? A questão é torcer para que... Não tenha. Olha essa câmera atrás do carro do Gabriel Casagrande. Ó, Nelsinho, preciso entrar. Olha, parada... Isso aí não é replay não, isso é ao vivo. Esse é ao vivo. Tá aí o Felipe Batista, que era o líder da prova antes da abertura da janela. Fez exatamente o que o Matias fez, só que não tinha ninguém para atrapalhar, né? O líder é Felipe Batista, pole position, de ponta a ponta. O campeão da E-Stock, o campeão da Stock City está chegando para sua primeira vitória. Uma vitória histórica em Interlagos. Felipe Batista, para chamar o marceneiro, para aumentar a estante, para celebrar vitória para a equipe KTF, para celebrar vitória na superfinal. A primeira dele. A primeira vitória de Felipe Batista. O Felipe agora vai receber aí o seu cartão BRB Stock Car Black. Olha, você tá aparecendo de mochila no carro. Com 12 mil reais, é porque eu vou ter que sair voando daqui, viu, meu amigo? Sim. Assim que a gente der tchau pra galera, eu acho que eu vou deixar você em um pingo pra finalizar a transmissão então, daqui tchau. A pouco. Tchau, vai, deixa nós só aqui. Só vou esperar essa festa do pódio aí, tô só esperando pintar um recado no meu celular dizendo assim, faltam 2 minutos, aí eu saio correndo. Tá pra colocar chope na champanhe dos Batistas. Aliás, na Stock Series. Há muito tempo que o Rubinho subiu um pódio aqui em Interlagos. Acho que a última foi numa corrida de duplas em 2018. Daniel Nossa Serra linha. Recebendo ali o troféu de segundo colocado. Lucas Sominha quer pegar o troféu. Troféu para a equipe KTF. Japa já vai ali recebendo o seu troféu. Já ele comemora, muito legal. E aí a gente tem agora a CMO da Chevrolet, a Cristiane Rego, para fazer a entrega do troféu Felipe Batista em mais uma vitória da Chevrolet. Todo mundo celebrando a foto, a famosa foto do pódio. E vamos para a corrida 2 agora. Pro exatamente. Vai começar a corrida decisiva da superfinal da Stock Pro Series. A corrida 2, a corrida que vai decidir quem fica com o título. Luz vermelha já está acesa. O safety recolhe. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. É hora da decisão, é hora da final, é hora de ver quem leva o título. Ricardinho larga bem, Lapena vai mantendo a segunda posição, segura um pouco ali o Atila Abreu. César Ramos vem junto com ele, Casagrande por dentro, Daniel Serra no meio, deu o trio wide de finalista. Trio wide de finalista, os três se tocam. O Rubinho roda, o Serra roda, que loucura, olha o Big One aí. O Serra tá fora. Sobrou o Casagrande na pista. Forest. Lucas Forest tá fora. Teremos bandeira vermelha, senhores. Olha a lateral do carro do Forest como ficou. Bandeira vermelha com certeza. Tem cara. Carro arrastando ali o Gaetano de Mauro. O Serra tenta voltar pra pista. Não vai voltar. Tá com a traseira danificada. Big One logo na relargada, logo na largada da corrida 2. Lá os três finalistas, olha só. Casagrande por dentro, Serra no meio, Rubinho por fora. Aí na sequência o Rubinho fica por dentro, só que aí subiu ali na bananinha, pegou também do Daniel Serra, rodou. E quem virou o Daniel, será? O Júlio deu no Suzuki, que não tinha nada a ver, acabou acertando o Rubinho. Olha vamos lá, vamos o Júlio ver o vai Serra. Sair, vai escapar. Lá na frente o Serra, o Gabriel Casagrande. Rubinho tomou um Rubinho toque rodou, Blau, provavelmente Kodair. Casagrande e Serra se tocam. Ah, foi o Casagrande que virou o Serra o Daniel. Roda. É. Ou seja, se o Gabriel já pensou, Casagrande tomar uma punição de ser... E tem mais uma panquinha de leve ali no Forest Marquinhos. Serra, Forest Marquinhos. A pregadinha boa. Literal. Rapaz, que punk, hein? Eu falei pra vocês. Que punk. Olha aí na imagem do Cacá Bueno. O Cacá escapou de todo mundo, Carlinhos? Carlinhos viu de camarote, cara. Passou ali pelo Felipe Lapena. Ai, meu Deus. Desviou do Daniel Serra. Olha o Bruno Batista, passou voando. Rapaz, que comiço de prova alucinante. Com isso, o Gabriel a Casagrande. Câmera no, essa câmera do Gabriel Casagrande, certo? Certo. Gabriel, sétimo. Eu acho que estragou a balança aqui. Vamos ver. Vai abrir a porta? Abriu a porta lá. Aquela hora que até o Meinha vai deitar no chão ali.
Vamos ver. A roda está danificada. Olha, não furou por pouco, hein? Ah, mas é um ponto até o terceiro lugar. Até o terceiro lugar vai de um em um, né? E são mais difíceis. Do terceiro para o segundo é de dois e do segundo para o primeiro é de quatro pontos. São mais difíceis as ultrapassagens. Também. E o carro dele, a questão é a seguinte, de alguma forma, deu uma pancada muito, muito forte na roda da frente, capaz de ter algum pequeno desalinhamento. Opa, recolheu o safety. A partir de agora é green, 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 green. É pé para baixo, é velocidade para cima. Vamos acelerando juntos. Vamos ver se ele tem maturidade de campeão, o Gabriel Casagrande. Olha o Casagrande com tá Massa, cuidado, meio, rapaz. Tá no meio, o Casagrande tá tentando ir pra frente. O Massa não tem nada a perder. E tá colocando em risco, né? Será que o Massa tá pro Rubinho nessa? Olha lá, já deu uma espremidinha, tá aqui, ali. Tá mais fácil pro Rubinho, talvez, do que pro próprio Casagrande, né? Sem chance de uma investigação sobre o acidente do Casagrande? Tá, não, tá sob investigação. Então. Não, não tem a menor do... Você acha que a gente... Olha lá, o Rubinho vai ganhar mais duas ali, olha lá. Você mostrou tanto? Olha lá. O replay da largada é porque os comissários estão lá observando. Ficou o Kodair, hein? Tem a impressão de ser o Kodair. Então é 14º. Rubinho vai colocando por dentro com o Diego. Opa, no... Opa! Olha a notícia! O Diego Batista. Olha a notícia. Eita, vou esperar aparecer na tela pra contar pra vocês. Ah, conta agora. Duvido que o Meinha não vai entrar com recurso, ou o próprio Gabriel também. Tá aí a confirmação agora na tela pra você, direto lá da sala dos comissários, a exclusão do Gabriel Casagrande. No momento do anúncio, a celebração dentro do box do Rubinho Barrichello, da equipe Full Time. Sei lá, viu, bicho? Tem muita festa nesse box da Full Time. Olha só, é tudo a mesma cara, olha lá. A Renata, o Rubão. Não precisa nem de DNA, né, Pingão? Não, a boca é idêntica dos três. Olha a disputa do Átila com o Bruno Batista. E o Bruno fica por fora aqui pra freada. O Átila também dá uma fritada de pneu, os dois saindo no prejuízo. E olha quem tá vindo ali. Olha quem tá vindo ali pra buscar a ultrapassagem e entrar na briga. Simplesmente Diego Nunes. É, tô tentando procurar aqui, mas não deu certo muito. É, Diego Nunes, tá ali, ó. Tá na briga ainda, na reta oposta. Lembrando que a primeira vitória dele foi aqui. Será que temos, poxa, numa corrida do milhão, inclusive? Exatamente, no sábado. É aquela história, o prêmio da Mega. Opa, sai pra Navarro. Quem, né? Já tava com o carro todo danificado tape, dentro. Hein, é. E aí mais um toque ali com o Pedro Cardoso. Isso é amor antigo. Mas rodou sozinho, quebrou, deve ter quebrado até a suspensão traseira lá, ó. Já barriga. Era do já que foi. Ele virou, o carro foi. É a última volta de prova, a última volta da super final. A última vitória da temporada. E tem push? Vamos ver, tem o push? O título já não tem mais em jogo. Tem push? Aparentemente o Ricardinho saiu mais forte. Não, quero ver o Nelsinho. A gente vai pegar eles de frente agora. Boa. Tá aí o César Ramos passando. Tá aí o Zonta passando. Vem Ricardinho, de push acionado. Já vem celebrando. Piquet vem, Ricardinho Maurício, pra chamar o Macineiro, pra aumentar a estante, pra confirmar vitória na última corrida do ano. E agora eu quero ele. Eu quero o Rubinho Barrichello. Vem, Rubinho. Vem, Rubinho. Vem pra celebrar. Vem fazer zerinho. Vem pra celebrar, vem pra chorar. Vem pra comemorar o seu bicampeonato. Aí com vai o Fampush. Rubinho Barrichello. Olha lá, que pra que chamar falei? O Macineiro. Pra aumentar a estante. Aê! Pra colocar o troféu de campeão da temporada de 2022. Vai fazer zerinho. Da Stock Car Pro Series. E para nesse ponto, Rubinho. Olha lá pra laje da casa da Voz Aura. E olha pra aquele menino que sonhou muito naquela laje. E fala pra ele tudo que vocês conquistaram, Rubinho Barrichello. 50 anos de vida. 50 anos. Fazer o que ele fez esse ano e conseguir mais um título não é pra qualquer um, não. Pois é, nós não 50. É pra qualquer um. Tá aí toda a equipe Full Time fazendo a celebração dessa vitória. Os filhos vão chegando junto. Vai quebrar o carro aí, moleque. O Fefo é o mais explosivo, né? O Fefo é todo... Eu tô esperando ele dar uma cabeçada nesse capô. O Fefo é todo coração, o Dudu é mais cérebro. E agora, meu amigo, a festa vai rolar solta aqui em Interlagos. Tá pedindo água ali o Rubinho. O Ferrugem já chega ali pra desengatar tudo, né? Cinto. Sai do carro. O bebedouro, o ar-condicionado. E tá aí o Rubinho agora pro aplauso de todo mundo. Tá aí toda a celebração. As imagens falam mais do que qualquer coisa que a gente possa falar nesse momento. Boa, Alisson. Quando o Fefo ganhou na Fórmula 4 aqui ontem, o Fefo falou mais ontem. Não foram esses os termos, evidentemente, mas foi tipo assim... Minha parte tá feita e amanhã... Você faz a sua. A gente, é, amanhã a gente vai pra ser campeão e agora o Rubinho extravasa. Sobe do carro! Sobe do carro!
Agora é aquele momento que caiu a ficha, né, Pinho? Ah, é, você deu pra perceber bem, né? É, né? Agora caiu a ficha do Rubinho. Veio a queda. O despejo da adrenalina, da energia. Chora, Rubinho! Na primeira conquista dele aqui na Stock, ele chamou o Dudu e o Fefo pro topo do carro. Ah. Os dois eram pequenos. Cheque das meninas. Metade para cada uma, né? É isso aí, mesada. Presentinho de Natal. Presente de Natal. Dá para comprar o PlayStation 5 para cada uma. As meninas já estão de olho, né? Até eu estaria de olho. Vamos ficar de olho aí. César Ramos vai ali para receber o troféu de terceiro. Parabéns. E vai para Selemar. Um pódio para o César também, né? Parabéns para o César, merecido. Sequência de pódios aí também do Nelsinho, né? Tá de parabéns também. Fez uma excelente corrida agora, principalmente na segunda. A primeira foi muito bem. Na segunda chegou muito bem, quase que empurrando o Ricardinho. Olha lá, meinha no pódio. Para fechar a temporada também com chave de ouro, né? Uma vitorinha. Mais um troféuzinho. Não vai sair Colum, não. É, vitória da equipe Eurofarma. Estamos no aguardo. Será que o Ricardinho foi o fiel da balança? Porque a Vogel zerou na segunda. É, o Matias não entrou na zona de pontuação, né? Aí o Ricardinho celebrando ali. Com as filhas, o ponto mais alto do pódio. E aí os demais pilotos agora vão se juntar ali, juntamente com o Meinha, para fazer a celebração, aquela foto oficial. Meinha, segura aí, Meinha. Segura aí, tá na ponta dos dedos ali o Meinha. E a gente já vê Rubinho Barrichello lá no ponto mais alto do planeta. Vai receber o mais novo troféu. O troféu em aço da ArcelorMittal. Aliás, aço da ArcelorMittal, que vai ser a base da estrutura dos novos carros que vem aí da Stock Pro Series, hein? Os carros vêm feitos em aço na temporada 2024 da ArcelorMittal, a nossa super parceira com esse super troféu. O primeiro piloto a receber esse troféu. Todos os campeões a partir deste ano receberão esse troféu. Terá o nome gravado ali nesse anel superior dele. E aí, ó, o primeirão de todos só podia ir para ele, né? Rubens Barrichello. Obrigado a toda a nossa equipe. Obrigado, gente. Valeu, galera da RM Digital, responsáveis pelas imagens que só você viu aqui no Stock Car Channel. Que trio, hein? Que tá trio, feito. Hein? Valeu. Olha, fechamos 2022. Um ano viu? Tenho dizer isso pra vocês. Muito bom. Letícia da Atena, é contigo por aí. Obrigado por tudo ao longo dessa temporada. Faltou. Tô indo pra outra aqui. Cabine e vou deixar você com os dois malucos aqui, viu, Letícia? Velho safado. Valeu, galera. Bom 2023 pra todos vocês. Vai lá.